Interrompemos a programação para transmitir direto do Rio Centro uma entrevista coletiva com dois debatedores que participaram da primeira sessão dos Diálogos para Desenvolvimento Sustentável. Acompanhem. Sobre o que aconteceu no painel e quais foram as três recomendações escolhidas pelo site, pelo público que estava presente e pelos panelistas. I don't know if you understood everything that I said. Yeah. Okay. Okay. Thank you very much, and I'll just give a very brief summary of what happened this morning in the first of the dialogues. To begin with, this was a very interesting and original process, which involved bringing the broad public in to help frame the resolutions and then to have them discussed and modified over the course of several hours of discussion in an enormous crowd of 2,000 delegates and a dozen or so people on a panel. So it was a process which, say, was a challenge to pull off successfully. But in this case and in this panel, which dealt with work and migration issues in particular, it, in fact, evolved toward a very interesting and clear-cut result. And at the end of the day, we had three resolutions, which each of which articulated. Cada uma das quais articula tema muito importante, na minha opinião. O primeiro que surgiu e que foi consolidado aqui pela minha colega Sharon Burrow ao longo da discussão, coloca uma ênfase muito importante no tema de trabalho digno, principalmente o direito dos trabalhadores de participarem nas condições do seu próprio trabalho para poderem fazer barganha coletiva por melhores condições de trabalho e poderem aproveitar e ter uma série de proteções sociais ligadas ao trabalho. O segundo ponto foi uma resolução que tinha sido muito popular com o público, principalmente enfatizando a questão de educação como um incentivo ao desenvolvimento sustentável. O terceiro ponto, que foi desenvolvido e consolidado pelo painel, ao final do processo, enfatizava principalmente o compromisso para proteger os trabalhadores migrantes, lidando com as dificuldades que esses trabalhadores enfrentam, dificuldades tanto econômicas quanto políticas, trabalhadores que estão migrando por motivos econômicos e os que irão sofrer esse tipo de migração. Acho que essa, inclusive, foi a prioridade dada pelo painel, quer dizer, o painel e a Assembleia. E, na minha opinião, foi uma mensagem muito útil e muito clara que pode ser reintegrada no debate dos chefes de Estado e de governo. Foi muito interessante ver como o grupo estava unido de maneira consistente em torno desses três temas. Eu gostaria de acrescentar aqui, dar os parabéns ao governo do Brasil. Isso é uma inovação que, quando foi proposta pela primeira vez, na verdade, havia uma série de dúvidas se seria só separado, se seria só algo que seria da boca para fora, incluindo mais ou menos o setor do trabalho da sociedade civil, mas não incluindo de verdade, mas foi um sucesso, foi uma inovação que começou com uma discussão online, gerou mais de, acho que, 1 milhão de votos de pessoas em torno de várias questões, que eram 10 no início, e isso apenas com relação aos diálogos que foram feitos online. Depois tivemos um painel com mais de 1000 pessoas na sala, né? E, como disse o professor Galbraith, um número muito grande de membros do painel também.
E o que ouvimos foi algo diferente. Eu gostaria de dar aqui um pouco histórico desse processo. O fato de que nós acabamos de fazer uma pesquisa de opinião global mostrando que, no mundo inteiro, os trabalhadores estão se sentindo muito desempoderados, as famílias estão preocupadas porque não acham que, pela primeira vez, os filhos terão um futuro melhor do que eles tiveram. E, no entanto, na quinta-feira, nós fizemos um relatório dizendo que o Brasil, na verdade, é um país que está indo contra a corrente. Há preocupações, é claro, há preocupações com relação à igualdade, a salários, a renda, mas há também muita esperança e otimismo na democracia brasileira. Foi interessante ver esses temas sendo retomados, onde havia um objetivo geral com a intenção de chegar a um mundo onde as pessoas têm trabalho digno, investimento na economia verde, essa foi a primeira resolução, com proteções sociais para sustentar e proteger os mais pobres. E uma ideia de que as pessoas têm direito a isso como donos dos recursos coletivos em todos os países. Mas também algo que o professor Galbraith falou, a ideia de que a educação é o fator empoderador e que os jovens sem educação, sem acesso a emprego, isso ficou muito claro, a importância e a priorização da educação. E eu fiquei muito satisfeita em ver que a questão escandalosa do tratamento que os migrantes recebem foi tratado tanto pelos painéis quanto pelo público, porque não podemos ter trabalhadores migrantes gerando a riqueza das nações em parceria com os nativos e, ao mesmo tempo, ter esses trabalhadores migrantes sendo tratados sem qualquer tipo de proteção social. E a pergunta que não foi respondida de como o mundo irá lidar com os direitos dos trabalhadores migrantes, com a avalanche de desafios ambientais resultantes da mudança climática, em que veremos centenas de milhares de pessoas migrando. Portanto, eu acho que foi um privilégio, uma honra participar desse painel, mas eu acho também que essa é uma inovação muito importante que, para as Nações Unidas e outros fóruns, deve ser levada em conta e ser integrada como uma maneira de trabalhar no futuro, onde podemos trazer as vozes das pessoas, suas preocupações e suas demandas, incluindo isso tudo num processo que pode ser levado para os chefes de Estado nos últimos dias dessa reunião. Thank you. Não sei se tem alguma pergunta. Se alguém quer. Hi, I'm Luciani from Globo. Meu nome é Luciana, Luciane do Globo. Eu gostaria só de esclarecer, porque eu não entendi direito o processo do que vai ser incluído no documento final para os chefes de Estado. Será essas três propostas ou apenas uma? Será que eles poderão escolher uma das propostas ou elas serão incluídas imediatamente? Como será o processo? Bom, inicialmente eram 10 propostas que surgiram do processo público geral e do trabalho dos moderadores. E, durante a discussão, decidimos consolidar essas 10 em 6. Havia uma série de pontos em que havia uma sobreposição das propostas, e isso permitiu o surgimento de temas distintos expressos num número menor de propostas. Depois do debate, houve uma votação, e essas propostas foram então ranqueadas em termos de prioridade pelas 1.000 ou 2.000 pessoas que estavam no público. Eles tinham cada um dispositivo eletrônico e eles podiam votar através desse dispositivo. E foi assim que fizemos o ranqueamento. E foi muito interessante porque 3 das propostas, de fato, dominaram os votos. Não é que tenha sido algo muito segmentado. Essas 3 propostas principais tiveram bastante consenso e que foram muito apoiadas pelo maior número das pessoas na sala. Foi um exercício interessante de um debate, levando a uma visão mais esclarecida, mais clara, que não existia antes. Eu acho que, como resultado desse processo que o James acabou de descobrir, que essas 3 recomendações desse fórum de diálogo vão, de fato, ser levadas aos chefes de Estado. Os presidentes
presidentes dos vários grupos terão, nós vamos defender essas propostas na semana que vem diante dos chefes dos vários subgrupos, e eu vou dizer aos chefes de Estado, através da sua voz e da nossa voz na semana que vem, que seria muito decepcionante se as ambições das pessoas, do povo, através desse processo, não seja reconhecido pelos governos como parte de um deslocamento muito importante na direção de um trabalho digno e um desenvolvimento sustentável e, é claro, o direito que as pessoas têm à educação e ao trabalho. Então, é uma sugestão, não é? Que pode ou não ser adotada. Ok, obrigada. O que vai acontecer a partir de agora, evidentemente, cabe aos chefes de Estado decidirem. Eu acho que nós ainda temos um certo trabalho a realizar no painel, ou seja, consolidando o texto, o que nós chamamos de o processo das... do aperfeiçoamento das emendas, digamos assim. Alguma pergunta adicional? Any other questions? Então, acho que a gente encerramos por aqui. E gostaria só de lembrar que às 18h tem o briefing do painel, agora que começa às 15h. Obrigado. Você acompanhou ao vivo, direto do Rio Centro, entrevista coletiva com dois dos debatedores que participaram da primeira sessão de diálogos para o desenvolvimento sustentável. Neste primeiro diálogo, os temas tratados foram a questão do desemprego, do trabalho decente e também da migração. Lembrando, então, que podemos voltar a qualquer momento com outras informações sobre a cobertura da Rio Mais 20, direto daqui do Rio Centro, no Rio de Janeiro. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.